questo desiderio di consacrarsi a Dio. Anche se Padre Pio, desde criança, já tinha esse desejo de se consagrar a Deus. São Pio tinha grande devoção às santas chagas de Nosso Senhor Jesus Cristo. Ele passava horas e horas diante de um crucifixo. E foi exatamente diante de um crucifixo que ele recebeu os estigmas. Ele é um pai espiritual que me conduz a ter esperança, a ter fé e saber que vai passar aquela cruz. Eu preciso abraçá-la, como ele abraçou a dele. Aquele que se coloca debaixo da proteção, da devoção a Padre Pio, sente quase que palpável, né, a presença dele. Júlia, você voltou, Júlia, depois de um tempo, seja bem-vinda. Voltei. Como é que você tá? E voltou num dia de festa, hoje é dia, nós estamos em festa, você viu? Nós abrimos o programa hoje com esse vídeo muito legal, presença do Padre Reginaldo Manzotti, recebendo como protetor no céu São Pio de Pietrelcina. Hoje é dia de São Pio de Pietrelcina, Júlia, um dos grandes santos da nossa igreja, padroeiro, protetor, abençoador, vou inventar essa palavra, naquele que nos abençoa do céu, com a sua intercessão, abençoa a obra evangelizar, é preciso. Viva São Pio de Pietrelcina, Galo Joaquim, viva! Viva São Pio, hoje nós somos felizes, estamos felizes da vida, hoje é dia de São Pio de Pietrelcina, e a Júlia já começou com esse solo bonito de viola aí, para homenagear São Pio de Pietrelcina. Mais um pouquinho, mais um trechinho, Júlia, vai lá. Chora viola! Vai lá, bem bonito. Estamos em festa, minha gente. Deus abençoe o seu dia. Bom dia. Lindo, uma viola bem tocada hoje homenageando São Pio de Pietrelcina. Eu quero convidar você a fazer aquilo que eu estou fazendo agora. Estamos hoje clamando a intercessão de São Pio, louvando a Deus pela história, pela vida deste santo, de uma santidade estrondosa realmente, coisa maravilhosa, gente. Um dos santos de uma popularidade, mas a popularidade se dá justamente por causa dos fenômenos místicos, pelos estigmas que ele recebeu, foi configurado a Cristo. Ele, desde muito pequeno, desde jovem, ainda antes de entrar na ordem dos frades menores capuchinhos, ele já era muito configurado a Jesus e muito doentinho, sempre doente, sempre carregando a cruz,
desde sempre associou-se ao Cristo crucificado e recebe os estigmas, recebe as chagas de Jesus para que se configure-se ainda mais a sua união a Jesus, para que se encarne ainda mais a sua comunhão com o Cristo que carrega a cruz, fundou e instituiu e construiu um grande hospital, também para o cuidado dos enfermos, foi ajudado por muita gente, e sobretudo, gente, foi um luzeiro de santidade, um homem que dedicou sua vida ao confessionário, à cura de uma doença, que é talvez a pior de todas as doenças, a doença do pecado. São Pio de Pietrelcina, interceda pela nossa busca de santidade, um homem que buscou a santidade desde sempre, e com muita perseguição, inclusive, do inimigo, porque o inimigo está lá, acho que ele vai querer, e não vai se incomodar quando alguém busca a santidade. São Pio teve uma vida muito provada, tem os fenômenos místicos incríveis, estrondosos na sua vida, mas a importância maior de São Pio é essa, a perseverança na fé, a busca da santidade, na simplicidade de um confessionário, acolhendo as almas contritas, arrependidas que iam até ele porque queriam voltar a Jesus, e um sacerdote exemplar, amante da Eucaristia. A missa celebrada por São Pio não tinha pressa nenhuma, era um momento de eternidade, como é, aliás, toda vez que a gente celebra a Eucaristia. A Santa Missa que São Pio celebrava, mas a missa que eu, como sacerdote, celebro, a missa que nós acabamos de acompanhar, é o momento mais próximo do céu onde a gente possa se encontrar. É o momento em que a gente está mais perto de Deus, quando a gente está perto do altar. E assim viveu o grande São Pio de Pietrelcina. Que ele interceda por nós, por mim, por você, por todos nós que buscamos também a nossa santidade de vida. Deus abençoe você que está com a gente. E aqui de junto de São Pio, hoje eu convido você a levantar sua mão, a mão direita. Um homem que lutou contra as ciladas do inimigo a vida inteira, com a graça e a força que Deus lhe dava e lhe dá. Que ele interceda por nós junto com São Bento, nosso intercessor. Olhe para a cruz de Cristo, o responsório de São Bento com o qual nós começamos aqui o nosso bom dia. A cruz sagrada seja minha luz, não seja o dragão meu guia. Retira-te, Satanás, nunca me aconselhes coisas vãs. É mal que tu me ofereces, bebes tu mesmo do teu veneno. Em nome do Pai, e do Filho, e do Espírito Santo. Amém. E nós já estamos aqui, pertinho de São Bento, pertinho também de São Francisco de Assis, e, claro, com a intercessão de São Pio de Pietrelcina. São Francisco de Assis, inspirador da vocação de São Pio, ele que também recebeu os estigmas, as chagas de Jesus, interceda por todos nós. E nos dê uma semana de paz. Começou, minha gente, a festa das Santas Chagas. Que seja uma festa de muitas bênçãos. A festa de Jesus das Santas Chagas. São Francisco interceda para que essa semana, junto com Jesus das Santas Chagas, nós construamos um caminho de paz, a paz interior, a paz que só Jesus ressuscitado, mostrando suas Santas Chagas, nos dá. Ele disse: a paz esteja convosco. E soprou, enviando o Espírito Santo sobre a igreja, sobre os discípulos. São Francisco, nos ajude a ser instrumentos dessa paz. Senhor, fazei de mim um instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, Senhor, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve a união. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Onde houver erro, que eu leve a verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve alegria. E onde houver trevas, que eu leve a luz. Ó Mestre, fazei que eu procure mais consolar que ser consolado, compreender que ser compreendido, amar que ser amado, pois é dando que se recebe, perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Amém. Senhor, fazei-me instrumento de vossa paz. Onde houver ódio, que eu leve o amor. Onde houver ofensa, que eu leve o perdão. Onde houver discórdia, que eu leve união. Onde houver dúvida, que eu leve a fé. Coisa linda, gente. Onde houver erro, que eu verdade. Onde houver desespero, que eu leve a esperança. Onde houver tristeza, que eu leve
fazei que eu procure mais. Oh, mestre, consolar. Fazei que eu procure mais. Consolar, que ser consolado. Compreender, que ser compreendido. Amar. Perdoando que se é perdoado, e é morrendo que se vive para a vida eterna. Coisa linda, Júlia. É isso mesmo, essa oração maravilhosa atribuída a São Francisco. Você sabe que São Pio era discípulo de São Francisco, era franciscano. Por isso que ele usa esse hábito muito parecido com o hábito de São Francisco, o hábito dos capuchinhos. E esta canção maravilhosa nos coloca nesta... A gente começa sempre o programa rezando, gente, a oração de São Francisco. Nos predispõe a sermos instrumentos dessa paz, construtores da paz. Por favor, construa isso na sua vida. É aquele ensinamento moral mais elementar. Todo pai ensina isso para o filho. Minha filha, meu filho, faça o bem, não faça o mal. Caminhe pelo bem. Perdido é só o bem que você não faz. O bem que você faz nunca é perdido. E é verdade. Construa um instrumento, seja um instrumento de paz. Volta lá. Ó mestre, fazei... Vai lá. Vai com a Júlia. Que eu procure mais. Consolar que ser consolado. Consolar que ser consolado. Somos membros desse corpo aí que você está vendo, o corpo de Jesus, o corpo místico de Cristo, que é a igreja. Cada um de nós é membro desse corpo, e hoje eu trouxe esse tema aqui para você, para a gente, para nossa reflexão. 1 Coríntios 12, 12, 14, depois 27 a 31. Somos membros do corpo de Cristo, que é a igreja. E é em comunhão com a igreja que a gente se salva. É em comunhão também com os santos, como São Pio, que a gente busca a santidade, mas sobretudo em comunhão com Jesus, a videira, que nós, os ramos, recebemos essa seiva divina da santidade, da graça, na busca da santidade. A Bíblia está aberta aí, primeira carta aos Coríntios, capítulo 12, versículos 12 a 14, depois 27 a 31, somos membros desse corpo místico de Cristo. E atenção, Galo Joaquim, a gente tá em festa, Galo Joaquim! Começou, menino! Começou a festa das Santas Chagas! Tá começando, tem abertura oficial, mas já começou! De 23 a 29, estamos aqui vivendo esse momento histórico, momento de muita alegria, concluindo o ano de São Pio nessa festa das Santas Chagas, preparando, fazendo o esquenta aí dos... 19 anos, é isso? Da obra Evangelizar é Preciso. E vamos começar, já nessa festa, o ano especial dedicado a Nossa Senhora do Carmo, a madrinha da obra Evangelizar é Preciso. Hoje é dia dele, dia de São Pio de Pietrelcina, Galo Joaquim. Que ele interceda por nós. Pedimos a bênção de São Pio na busca da nossa santidade. Hoje também é dia dos filhos. Você sabia disso, Galo Joaquim? Dia dos filhos. Todo mundo é filho, né, gente? Nós somos filhos. Filho de um pai e de uma mãe. Que São Pio interceda por todos os filhos. Aí está. Aí está. Olha que carinho bonito. Que coisa bonita. Uma criança que nasce num lar aconchegante, num lar amparado pelos pais também, protegido. Essa é a função do pai e da mãe, né? É serem instrumentos de Deus na geração da vida. Parabéns aos filhos, todos nós. Dia do soldador, dia do soldador. Joaquim, sabe que é meu sonho de consumo aprender a soldar, né? A gente quer fazer tudo também, não dá, né? Não dá pra fazer tudo, não. Mas é uma profissão legal. Nossa, quanta coisa a gente faz. O soldador, os profissionais dessa área, é um serviço meio delicado. Tem que ter muito cuidado. Esses equipamentos aí de EPI, né? Os equipamentos de proteção individual. Tem que ter muito cuidado e o pessoal desempenha essa função muito importante. Dia do soldador. Dia nacional dos profissionais de nível técnico.
É, hoje em dia, até o ensino médio aí já é quase que vinculado. Você tem que ser fazer um curso técnico junto, né? Parece que é assim. Parece que é assim, né, Galo Joaquim? Dia Nacional dos Profissionais de Nível Técnico. Dia Internacional das Línguas de Sinais. Nós temos no Brasil a famosa Libras, Linguagem Brasileira de Sinais. A gente entusiasta aqui o nosso Padre Wilson Czaia, nosso representante aqui dessas linguagens, línguas de sinais aqui, no caso da nossa Libras. A missa é transmitida uma vez por mês em Libras aqui na TV. Dia de combate também ao estresse. Para de estresse aí, seu Galo Joaquim, relaxa, meu filho. É, vai pescar. Vamos combater o estresse, cada um combate do jeito, né, gente? Dia de combate ao estresse, importante não se estressar não, gente. O estresse está vinculado aí a tantas doenças, tantas coisas ruins, né, gente? Vamos superar o estresse aí, não se estressa não. Dá uma relaxada, respira fundo e vamos superar o estresse. Dia também do sorvete, é isso? É por isso que esquentou aqui, Galo Joaquim, porque a gente vai tomar um sorvete hoje no capricho. É, dia do sorvete, que legal. É porque hoje acho que termina, é hoje. Me ajuda aí, é hoje que termina o inverno? Me ajuda aí, produção, é hoje mesmo, né? Ou foi ontem, é hoje. É hoje, 23, é hoje, daqui a pouco a gente confirma o horário. Termina o inverno, começa a primavera, a gente já vai preparando o sorvete por aí, porque tá esquentando. Hoje também é aniversário de Siqueira Campos, aqui no interior do Paraná. 104 anos, gente, a linda Siqueira Campos, uma cidade de fé, né? Muitos curitibanos aqui vieram de Siqueira Campos, eu encontro muita gente de Siqueira por aqui. Aniversário também de São Bento do Sul, Santa Catarina. Ah, São Bento com a gente, também acompanhando a gente. 151 anos, parabéns às cidades aniversariantes, parabéns a você que também celebra a vida, de repente. Está celebrando o dom da vida, o dom maravilhoso que Deus lhe deu de viver. Estamos em festa e ninguém está em segredo com isso. A gente divulga. Atenção, meu povo, o auditório está aberto, hein? Você amanhã, depois de amanhã, você que está vindo na festa da Santa Chagas, pode vir participar aqui no auditório, participar presencialmente aqui, ó, do nosso Bom Dia Evangelizar. A gente vai ter o maior prazer de receber você que vem para a festa da Santa Chagas e vem aqui da O Ar da Graça aqui também no Bom Dia Evangelizar. E você que não está por aqui, está em uma das 2.200 e tantas cidades Brasil afora que nos acompanham, que Deus te abençoe, abençoe o seu dia, viva essa festa da Santa Chagas com a gente, viva essa presença de Jesus da Santa Chagas nesses dias. Obrigado ao pessoal que está no aplicativo, está no Facebook. Ah, Galo Joaquim, tem a turma do Facebook, menino. Ah, tá aqui, ó, facebook.com/TV Evangelizar Oficial. Ih, me apatralhei aqui, Galo Joaquim. Será que volta? Voltou. A Eliana Castro está dizendo: São Pio de Pietrelcina, interceda por mim, pelos meus filhos. A Maria Freire está dizendo: bom dia, padre. Bênção, sua bênção. São Francisco, interceda por nós. Mande bênçãos aí para o meu esposo Evandro, que eu amo muito ele. Oh, que bonito. Uma declaração de amor aqui, viu, Evandro? A Priscila também, lá de Virmonde, aqui no interior do Paraná, está dizendo aqui: olha, bom dia, querido, abençoado Padre Francisco e São Pio de Pietrelcina, interceda, rogue por nós, proteja sempre com essa semana que se inicia aí, de muitas bênçãos, realizações. Padre, estou ligada no Bom Dia Evangelizar, direto de Virmonde, que legal. O Josias Pereira Bueno, maestro do Coral Doce Canto, está com a gente aqui, Galo Joaquim. Tá mandando um abraço para nós tudo aqui, ó. Lindomar Lisboa também tá dizendo: bom dia, Padre Francisco, todos vocês, peço oração para que São Pio de Pietrelcina possa nos ajudar com os meus problemas, com a minha família, de Unaí, Minas Gerais. O povo chegando aqui, muita gente chegando, Elinete Santos, quem acabou de chegar aqui foi a Zuleide Gomes. Bom dia, Padre, a sua bênção. Bom dia, pai. Isso tá bom, padre, quer dizer pai. Sua bênção, Deus abençoe a todos. Que legal. A Guta mandou um abraço aqui também. Bom dia, Padre Francisco, sua bênção. Amei, amei a participação da Júlia. Mas quem não ama a Júlia, né, Guta? A gente gosta demais. Ô, gente, hoje tem um amigaço nosso aqui. É o nosso pega. É o Luiz, me conta. Luiz, parabéns, meu irmão. Deus te abençoe, está sempre aqui com a gente. Um amigo que a gente tem o maior carinho. Está nos bastidores sempre aqui, mas sempre sendo ponta firme aqui na nossa missão de evangelizar. Parabéns, meu irmão. Deus te abençoe. Manda um abraço para a turma que você está no foco aqui da nossa TV Evangelizar. E aí, tanta gente nos bastidores celebrando a vida. Deus abençoe o Luiz, a você que celebra a vida e todos que estão aí vivendo a festa das Santas Chagas. O quê? A gente já vai para o intervalo?
Tá certo isso mesmo? Tá certo? Tá bom. Ah, tem o pensamento do dia antes, viu? Será que tá no ponto? Pensamento do dia. Hoje a gente vai inspirar o nosso povo com o pensamento de São Pio de Pietrelcina. O pensamento é sobre a oração. A oração é a melhor arma que possuímos. É a chave que abre o coração. A oração é a melhor arma que possuímos. É a chave que abre o coração de Deus. Coisa linda, gente. É verdade. A oração é uma chave que pode abrir e abre de verdade o coração do nosso Deus. Que legal. Ô, Júlia, eu sei que a senhorita gosta mais de uma aguinha nesse horário. Eu vou tomar o meu café. A gente vai brindar café com água hoje. Pode ser? Claro. Tá bom demais. Então vamos fazer aquele brinde de respeito em homenagem à Júlia, que já foi elogiada por aí no Facebook. Vai lá. Obrigada. Ô, Galo Joaquim, mas tá bom demais o nosso café. Ô, Júlia, o pessoal elogiou o seu ponteado de viola. O que, que tem agora pra nós? Vamos ver. Hã? Escolta de vagalume. Essa é linda demais. Uhum. Solta a voz, Júlia. Vai cantando com a Júlia. Estamos em festa. Começou a festa das Santas Chagas. Escolta de vagalume. De Dom José Luiz Gomes de Vasconcelos. Voltei, cantando com a Júlia. A gente vai pro intervalo, a gente volta já, rapidinho. E ao passar a porteira, amar teu perfume, eu fui escoltar teus Federal de Brasília, Catedral de Brasília aí, Galo Joaquim, dá uma olhada. Olha a esplanada dos ministérios, Congresso Nacional. Deus abençoe nossos líderes lá em Brasília. Deus abençoe a nossa capital federal. Obrigado ao povo de Brasília que nos acompanha. Vai lá, Júlio. Tá lindo demais. Chora, viu? Meu mestre é Deus nas alturas. Eu sei criticar cantando, Deus me deu o privilégio. A tua cobre mostra o pau, eu mato e não apedrejo. Dragão de sete cabeças, também mato e não alejo. Estamos no fim do respeito, mundo velho não tem jeito. A faca já foi no brejo. Pera. Eita, Júlia, essa viola bem tocada. Minha filha, minha caríssima Júlia, olha, quando fizeram essa música, eu não tinha nascido. Agora você estava no plano do Pai Eterno ainda. Mas você tocou ela muito legal. Você conhece ela como especialista? Mas é muito antiga essa música, né? Uhum. A vaca já foi pro brejo. Não foi pro brejo, não. Não tá perdido o mundo velho, não, gente. É um modo, um jeitão aí dos nossos cantores caipiras se expressar, né? Pelo contrário, a gente se renova de esperança, sobretudo nesse período que estamos em festa. A festa de Jesus das Santas Chagas está aí. Jesus das Santas Chagas nos abençoando. E hoje, especialmente, começando a festa com um dia muito especial, o dia de São Pio de Pietrelcina. 23 de setembro de 2024, é o único da nossa história. Jesus das Santas Chagas abençoe a sua vida com a intercessão também de São Pio de Pietrelcina. E agora, gente, eu quero que você pare o que você está fazendo aí, para tudo. Porque vem cá, estou recebendo visitas aqui muito especiais. Deixa eu chegar perto dessa família. Ah, eu vou sentar por aqui, seu Galo Joaquim, porque é o seguinte, vamos receber com muita alegria uma família, vó, mãe
e filha, ou neta. Vamos. Fala no microfone aí, Cecília. Vamos ver. Bom dia. Bom dia. Fala pra mim, explica como é que é. Eu sou neta da vovó Marivalda. E a vovó é mãe da minha mãe. Daí minha mãe é minha mãe. Tá explicado. Agora eu entendi perfeitamente. Quer dizer, a vovó Marinalva é a sua. Valda. Marivalva. Marivalva? Marivalda. Marivalda, pronto, agora tá certo. Vovó Marivalda. A vovó veio especialmente de onde, vovó? Bom dia. Bom dia. Vim de Ponta Grossa. Uhum. Bem-vinda, né? Obrigada. E a mamãe aqui é a Michele. Bom dia, Michele. Bom dia. Seja muito bem-vinda. E a Cecília, que vai comandar aqui a entrevista, né, Cecília? Dá bom dia pro povo aí. Dá bom dia pro Galo Joaquim, que ele tá esperando. Diga bom assim. Dia, Galo Joaquim. Ah, então aí o coração da gente se enche de ternura. O fofurômetro do bom dia já disparou aqui. Por quê? Porque além dessa fofura toda que é a Cecília, Marivalda, não vou errar, né, viu, dona Marivalda? E também a Michele vieram aqui junto com a Cecília, porque tem uma história muito bonita, gente, tem um testemunho. Eu estava vendo ali no camarim, eu vou, com todo respeito, pedir para que elas mostrem o testemunho, o milagre. Essa menininha fofa, linda, querida, abençoada, simpática, amiga do Galo Joaquim, que agora vai ser minha amiga também. Bate aqui. Vamos ver, ó. Pronto, agora a gente já é amigo declarado. Ela é um milagre, gente, um milagre de São Pio de Pietrelcina. E não sei quem vai contar os detalhes do milagre. Eu acho que é a dona Marivalda, pelo jeito. Né? Conta esse milagre, esse testemunho maravilhoso que está aqui, a pequena Cecília. Como é que é? Ou a Michele, tanto faz, vocês que mandam. Pode falar, filha. Hã? Como é que é? Então, a Cecília, ela, quando nasceu, a Cecília, a gente descobriu uma cardiopatia, que é uma cardiopatia muito rara, que a gente não consegue diagnosticar intraútero. Para o povo entender, uma cardiopatia é uma doença grave, séria, do coração. E a gente fez todos os exames quando ela estava na barriga e não dava para detectar. Tem imagens aí dela bem pequenininha, olha que coisa mais linda, gente. Mas detectou ainda intrauterina, como é que foi, Michele? Não, ela não detectou. Não conseguimos detectar. Sim. E quando ela nasceu, a mamãe escutou um sopro nela e eu escutei o sopro, mas como ela já tinha feito todos os exames, tudo, e eu sou pediatra, eu achei que não tinha... Não era nada, porque eu já tinha feito todos os exames quando ela ainda estava na barriga. Mas a gente foi atrás, foi fazer um exame, e a gente descobriu essa cardiopatia que era tão rara. E era uma cardiopatia que o prognóstico, que é o desfecho dessa doença, é muito grave. E a criança, antes de um ano, ela vai a óbito. Meu Deus. Se não for feita uma cirurgia, se não for feita essa intervenção. Então, foi um desespero, porque a Cecília... Era muito pequenininha quando a gente descobriu isso. E a gente precisou ir para São Paulo para ir atrás da cirurgia. E aí me conta, a dona Marivalda, a senhora se tornou devota de São Pio de Pietrelcina. Onde é que está a participação de São Pio nessa história de fé também? Eu sou participante, sou leiga consagrada da Copiosa Redenção. Ah, que legal. E em 2007, padre Wilton fez um retiro. Ele tinha toda uma devoção a Padre Pio, fez um retiro na chácara de Uvaia, lá em Ponta Grossa, e ele nos apresentou o Padre Pio, contou toda a história de Padre Pio, e eu fiquei encantada com toda a história dos estigmas, eu não conhecia nada até então. E ele foi contando toda aquela história, foi falando de Padre Pio, dos milagres, disso, daquilo, das cartas que ele recebia, de todos os estigmas, tudo. E eu me interessei muito pela história, e comecei a ler os livros de Padre Pio. E daí, em 2009, o padre Wilton fez uma peregrinação para São Giovanni Rotondo e pregou um retiro para nós. E eu fui, graças a Deus, né? Estive lá. E assim, eu me encantei com tudo aquilo. E daí começou a devoção. E de claro, a mãe na devoção passa aos filhos, né? E daí lá em casa todos são devotos de Padre Pio. E na questão da Cecília, no desespero daquilo, da cirurgia, de como fazer, de como acontecer, de como seria tudo isso, a gente... Padre Pio, Padre Pio, Padre Pio, né? O tempo todo pedindo para ele.
e alcançamos a graça, que né? Que bênção, nosso que milagre. Milagre. E eu achei muito bacana o seguinte, aqui está uma pessoa da área da ciência, uma pediatra. Michele, não tem absolutamente nenhuma oposição, nenhuma competição entre a ciência e a fé, e como é importante esse casamento e essa comunhão, porque a fé intervém em todas as áreas da nossa vida. E já pensou, Deus o livre, a gente ficar privado desse sorriso aí? Ô Cecília, abre o sorriso, a porteirinha dela, Galo Joaquim, não tem nenhum problema. Essa imagem aí, vocês visitando o corpo de São Pio. A Cecília também já foi ver o São Pio. Como é que... Cecília, conta pra mim. Como é que foi quando você chegou diante do corpo do São Pio? Você viu o corpo dele assim, bem... Parecia que ele tava vivo, né? Ou não? Como é que foi? Parecia. Foi legal? Foi. E você tem consciência que você alcançou uma graça, você é um milagre realizado por Deus pela intercessão de São Pio? Hã? Eu acho que sim. Com certeza. Ô, Michele, me conta uma coisa. Como é que assim a fé tem esse papel, a intercessão dos santos, a fé? Você que é da área da ciência, você que é médica, pediatra, como é que você vê, também no consultório ou no seu trabalho, essa participação, essa presença da fé na vida dos pacientes? E na sua própria vida também? Eu sou muito devota de Padre Pio. Uhum. E ali no momento que eu estava com a Cecília, que acho que foi um dos momentos mais difíceis da minha vida, foi colocar a Cecília na mesa de cirurgia sem saber se a cirurgia ia dar certo ou não ia dar certo. Eu pedi a intercessão de Padre Pio. E o momento mais bonito assim, foi quando eu me ajoelhei, depois que a gente sai da cirurgia, né? Acho que só uma mãe que deixa a filha na mesa de cirurgia sabe o que é passar por isso. Quando eu saí e eu me ajoelhei na capela e eu fechei o olho, eu consegui enxergar o centro cirúrgico e eu enxergava Jesus, Padre Pio e Santa Gema, do lado da Cecília, operando junto. E ali me deu a tranquilidade que essa graça estava alcançada. E eu sou neuropediatra hoje, né? Uhum. E eu trabalho aqui no Pequeno Príncipe, que é um hospital que a gente vê muita coisa. Uhum. E eu sempre peço a intercessão de Padre Pio. E eu já vi muitos milagres. Meu e Padre Deus Pio sempre está junto com a gente, caminhando e intercedendo por todas essas crianças. Então, a gente é instrumento de Deus aqui na Terra. Uhum. E eu, como médica, né, a gente tem a ciência, a gente tem o estudo, mas a gente tem também a intercessão dos santos, né, e a graça de Deus para ajudar a gente. Sabe, o fundador da minha congregação está sempre aqui. Não sei se o pessoal vai conseguir pegar aqui. O Beato Giacomo Cusmano é o segundo ali. Ó. Tem aquela relíquia em forma de sol. Assim é um pedacinho dos ossos, ex-ossibus dele. Ele era médico e depois se tornou sacerdote. E ele dizia, eu tratei, quem curou foi Deus. Porque realmente a cura, o milagre, a graça acontece, sim, mas é um instrumento poderosíssimo, a medicina, meu Deus do céu, quanto bem faz, e a gente tem que procurar fazer uma prevenção, o cuidado, procure o seu médico, não seja relaxado, os homens são meio mais relaxados, né? Mas a gente não pode ser relaxado com a saúde, mas quem cura é Deus, com certeza, né, Michele? Mas eu quero ouvir da dona Cecília, me conta, Cecília, você é um milagrezinho vivo aí, com todo respeito, gente, dá para ver um pedacinho da cirurgia, olha, porque a cirurgia é muito extensa, foi uma grande cirurgia, que, tudo bem, com a medicina, mas sobretudo com a intercessão de São Pio. E você você está com quantos anos, Cecília, me conta? Seis. E você foi para a Itália, foi visitar São Pio de Pietrelcina, você sabe rezar, sabe alguma oração? Papai, mamãe já ensinou você as orações? Uma só, o que, que você sabe rezar? Sabe rezar para o anjinho da guarda, por exemplo? Como é que é? Eu consigo rezar de São Bento. Ah, de São Bento? Uhum. Então é parceira nossa aqui, como é que é? Você já sabe? Vamos rezar junto? Vai lá. A cruz sagrada seja a minha luz, não seja o dragão meu guia, retira de Satanás. Nunca me aconselhe as coisas boas. É mal que tu me oferece, bebe tu mesmo seus venenos. Eu tô emocionado aqui. Ela pegou pesado com a gente hoje. Ô, Galo Joaquim, realmente tem que dar uma respirada aqui. Quando você falou, Michele, de deixar uma filha, uma bebezinha, meu Deus do céu, na mesa de cirurgia, dobrar os seus joelhos, você como pessoa, uma mulher da ciência, neuropediatra, é isso? Deixar uma filha numa mesa de cirurgia, dobrar os seus joelhos e dizer, Senhor, tem um limite, claro que tem um limite, o ser humano não é Deus, tem um limite, a medicina, a minha missão... Qualquer missão de qualquer pessoa nesse mundo tem o seu limite, mas para Deus nada tem limite.
É uma graça que ele dá. As graças de Deus, as bênçãos de Deus vão sempre além dos nossos limites. Eu fiquei emocionado quando você falou isso. Realmente, seu coração, eu imagino o seu coração de mãe naquele momento. Mas a confiança e a fé na intercessão de São Pio. Coisa linda, viu? Dona Marinalda, não vou errar não, Dona Marinalda. E me conta, depois disso, então, só gratidão a São Pio. Só gratidão, né? Muita bênção, muita gratidão. E a gente tem assim, claro, falar de São Pio para todo mundo, anunciar a intercessão dele, falar do milagre. E nossa primeira oportunidade, levar a Cecília até lá para mostrar, Padre Pio, ela está aqui, o seu milagre está tá aqui. Está aqui, Padre Pio. A gente visitou Petraltina, depois fomos a São Giovanni Rotondo, levar ela para conhecer tudo e mostrar para Padre Pio, agradecer. Ah, eu queria dar um abraço na Cecília. Estou sentadão aqui, Cecília. Deus te abençoe. Um beijo, dá um beijo. Pronto, o povo todo foi beijado agora. Deus abençoe, pequena, que Deus te abençoe. Vamos fazer o seguinte, vamos ver um VT agora, gente, sobre São Pio de Pietreutina. Você quer conhecer um pouquinho mais a história de São Pio? Vamos conhecer agora? Hã? Mas muito obrigado, Dona Cecília, porque a senhorita veio aqui nos abençoar hoje com seu testemunho. Volte sempre, tá bom? Tá bom. Combinado? Sim. Tá bom demais. Fala, pode falar. É. Me São conta. Pio é meu padrinho do céu. É o seu padrinho do céu? Fala pra todo mundo escutar aí, então. Quem é São Pio de Pietreutina? É meu... Ele é... O São Pio é meu padrinho do céu. Ai, é a pura verdade. Ô, gente, a gente vai ver agora pra encerrar. Obrigado, Dona Marinalda. Obrigado também a Michele. Obrigado, Cecília. Volte sempre por aqui. Nós é que agradecemos, muito obrigada por poder falar um pouquinho do nosso testemunho, da nossa graça, da nossa alegria, do nosso milagre. Muito obrigada. Que bacana. E a gente agora, gente, vai ver um vídeo, um VT, para você anotar, para seguir durante o próximo ano e guardar com as suas palavras da intercessão de São Pio. Vai começar o ano de São Pio. De Nossa Senhora, estamos concluindo o ano de São Pio. Então, para você anotar isso, seguir durante todo o próximo ano, guardar as palavras de São Pio, as palavras dele, a gente vai acompanhar esse VT. Muito obrigado pela presença e vamos acompanhar junto as palavras de São Pio. Roda o VT. 12 conselhos de São Pio de Pietreltina para enfrentar o sofrimento. O sofrimento, suportado de maneira cristã, é a condição que Deus, autor de todas as graças e de todos os dons que conduzem à salvação, estabeleceu para conceder-nos a glória. Deus quer que a tua incapacidade seja a sede da sua onipotência. A fé é a tocha que guia os passos dos espíritos desolados. Na agitação das paixões e das vicissitudes adversas, que a grata esperança da inesgotável misericórdia de Deus nos sustente. Coloque toda a tua confiança somente em Deus. O melhor consolo é aquele que vem da oração. A oração é a melhor arma que temos. É uma chave que abre o coração de Deus. O sofrimento é a grande oportunidade do teu progresso espiritual. A felicidade só se encontra no céu. Quanto mais crescem as tentações do demônio, mais perto a alma está de Deus. Bendiga o Senhor pelo sofrimento e aceite beber o cálice do Getsemane. Suporte os sofrimentos durante toda a tua vida para poder participar dos sofrimentos de Cristo. Saí as 12 palavras de São Pio, de Pietreutina. Não sei se está saindo bem aí o meu retorno, tá bom? Está acompanhando, está certinho? As 12 palavras de São Pio, de Pietreutina, para nossa inspiração. Faz uma coisa, pare agora o que você está fazendo e a gente vai para a palavra de Deus. Vem cá, vem comigo. A palavra de Deus na sua vida, nós somos membros do corpo de Cristo. 1 Coríntios capítulo 12, versículos de 12 a 14, depois a gente vai para o 27 até o 31. Primeiro 12 a 14, depois 27 a 31. Comigo então, com a palavra de Deus. Porque como o corpo é um todo, com muitos membros, e todos os membros do corpo, embora muitos, formam um só corpo, assim também é Cristo. Em um só Espírito fomos batizados, todos nós,
para formar um só corpo, judeus ou gregos, escravos ou livres, e todos fomos impregnados do mesmo Espírito. Assim, o corpo não consiste em um só membro, mas em muitos membros. Quer dizer, é um corpo, corpo místico de Cristo. Somos membros desse corpo. Agora vai para o 27 até o 31. Está aqui, ó. Ora, vós sois o corpo de Cristo, e cada um de sua parte é um dos seus membros. Na igreja, Deus constituiu primeiramente os apóstolos, em segundo lugar os profetas, em terceiro lugar os doutores, depois os que têm o dom dos milagres e o dom de curar, de socorrer, de governar, de falar diversas línguas. São todos apóstolos? São todos profetas? São todos doutores? Fazem todos milagres? Têm todos a graça de curar? Claro que certamente que não. Falam todos em diversas línguas? Interpretam todos? Aspirai os dons superiores. Palavra do Senhor, graças a Deus. Ô, gente, olha, é bonito demais ser igreja. A gente sabe que os santos têm esse papel de serem inspiradores nossos na busca da santidade. E, por exemplo, hoje celebrando São Pio, a gente imagina a inserção dele no corpo místico de Cristo, os dons que recebeu do Espírito Santo, mas cada um de nós é inserido nesse mesmo corpo místico de Cristo, para produzirmos frutos. E é coisa bonita quando a gente vê o Espírito Santo que confere unidade e comunhão a este corpo místico do Senhor. Confere unidade e comunhão ao corpo do Senhor. Senão seria um corpo desengonçado, um corpo atrapalhado. Um corpo onde uma perna quer ir para o lado, outra perna quer ir para o outro. Uma disputa, por exemplo, de uma mão brigando com a outra. Ou a mão querendo furar os olhos, ou machucar o corpo, agredir o restante do corpo. Então a santidade, eu tenho para mim muito claro. A minha santidade, a minha busca do céu, a minha conquista da minha salvação, passa pela minha comunhão a este corpo místico de Cristo. A gente fala que a Eucaristia é o corpo de Cristo, ok. Mas o Senhor, o seu corpo místico, Jesus, o corpo místico de Cristo, a igreja, é o corpo onde estamos em comunhão. E quem confere unidade a este corpo é o Espírito Santo. Então vamos clamar o Espírito Santo. Hoje também é a segunda do Espírito Santo. Hoje é o dia de clamar especialmente ao Espírito Santo, que confira unidade a este corpo místico de Cristo, de modo que a gente não fique disperso, que a gente seja membro desse corpo do Senhor. Vai rezando agora e vai cantando com a Júlia, na sua oração pedindo isso: Espírito Santo, venha me inserir nesse corpo de Cristo. Desde o batismo eu fui inserido. Agora, Espírito Santo, me dá unidade a esse corpo, me dá toda a graça, toda a bênção que vem da comunhão com o corpo do Senhor. Mas perto eu quero estar, Senhor, e te adorar com tudo que sou e te render. Glória, aleluia, aleluia. Quero fazer parte desse corpo místico de Cristo como São Pio, aleluia, deste corpo de Jesus das Santas Chagas. Me insiro neste corpo, nas chagas dolorosas, nos membros sofredores do corpo do Senhor, mas nos membros gloriosos também, chagas dolorosas e chagas gloriosas do Senhor. Senhor, preciso do teu olhar, ouvir as batidas do teu coração, esconder nos teus braços, ó Pai. Mais linda, né, gente? O nosso canto, louvando a Deus com a voz da Júlia, que sempre nos abençoa com a sua voz afinada, sua viola afinada por aqui. Ô, gente, falando em bênção, hoje tem noite de louvor muito especial. É a noite de louvor durante a festa de Jesus das Santas Chagas, das trevas à luz. 7 semanas de cura e libertação, das trevas
à luz. 7 semanas de cura e libertação. A partir das 5 da tarde, o auditório já vai estar aberto, 17 horas, porque às 18h30 começa a transmissão em rede nacional para todo o Brasil, em alta qualidade de som e de imagem. Olha quem vai estar com a gente! Padre Alberto Gambarini, no louvor, Diego Fernandes. Seja bem-vindo, Espírito Santo. Ah, Padre Alberto Gambarini, Diego Fernandes e você. Olha, gente, 17 horas está aberto o auditório, 18h30 a transmissão em rede nacional para todo o Brasil, dentro da festa da Santa Chagas, a noite de louvor muito especial. E tá dado o recado. Vamos para o intervalo? Vamos cantando, Júlia? Volta numa canção boa, como você só você sabe trazer para a gente aqui. Jeito do Mato. De onde é que vem esses olhos tão tristes? Da campina onde o sol se deita, do regalo de terra que o teu com imagens de Atalaia aqui no interior do Paraná, canal 31.1, pedindo a bênção de Dom Frei Severino Klasen, arcebispo de Maringá. A gente vai cantando com a Júlia. Vamos pro intervalo. Ai, galo, a gente volta já. Imagens de reserva aqui no Paraná, pedindo a bênção do nosso Dom Bruno Eliseu Versari, bispo de Ponta Grossa. Olá, Júlia! Reserva com a gente, Galo Joaquim. É, minha mãe, estou voltando. Que falta faz pra mim um beijo seu? Orvalho das manhãs cobrindo. Melhores lembranças aqui com fogão de lenha, agora com a Júlia. Ficou lindo, Júlia. Ficou lindo demais. Parabéns. Muito obrigada. Prepara mais uma nesse nível aí, que daqui a pouco a gente volta com mais músicas aqui com a Júlia Fogagnoli, que está abençoando aqui o nosso bom dia de hoje, Galo Joaquim. Ah, Galo Joaquim, presta atenção aí, que eu vou divulgar. Ah, eu vou divulgar uma coisa muito legal. Atenção, meu povo. Atenção, minha gente. A peregrinação para Turquia e Grécia com o padre Reginaldo Manzotti. Começa dia 1 de outubro de 2025. É 2025, hein, minha gente? E aí vai ficar vários dias lá. Você não pode perder, não pode ficar de fora dessa de jeito nenhum. Você vai conhecer os caminhos de São Paulo, a casa de Nossa Senhora, a casa onde ela viveu em Éfeso, lá na Turquia, junto com o apóstolo São João. Vai visitar as igrejas do Apocalipse. Tem imagens? Não sei se tem imagens. Vai visitar a ilha de Kos. E vai se deslumbrar com a cidade de Istambul, a cidade vibrante. É, você vai visitar lá o Gran Bazar. É, olha, uma das principais cidades aí que faz a divisa entre o Oriente e o Ocidente. Essa é a Mesquita Azul, a Mesquita de Santa, a Basílica de Santa Sofia, que depois virou Mesquita. Você vai também fazer um cruzeiro, um mini cruzeiro pelo Estreito do Bósforo e um passeio pela Basílica de Santa Sofia, o Hipódromo Romano, a Mesquita Azul. É, Aidina, é isso? Tem a cidade da Capa. Ah, você vai fazer o voo de balão? Eu já voei de balão, Galo Joaquim. Esse voo é incrível. É uma paisagem realmente única no mundo. Esse voo de balão é um espetáculo lá na Capadócia, né? Você vai passear de balão com o padre Reginaldo Manzotti. Você vai acompanhar tudo isso, é lindo demais. O padre Reginaldo Manzotti disse que ainda não voou de balão. Essa eu já ganhei dele, que eu já voei, Galo Joaquim. Mas ele vai voar e vai voar com você, que vai junto com ele para a Turquia e Grécia.
né? Quem sabe você vai fazer esse voo de balão. Olha que paisagem, gente. As formações rochosas bem típicas da Capadócia. Você vai ficar encantado. As belezas também da cidade de Éfeso, onde está a casa de Mamãe do Céu, a casa de Nossa Senhora. As ilhas gregas que você vai visitar também. Vai ser incrível. Ligue então e garanta já o seu, a sua presença nessa peregrinação. Vai marcar a sua vida com certeza. peregrinações@evangelizarepreciso.com.br. E pode ligar pelos números que estão aparecendo aí. Vou falar. 41 98753-3300. Ou então no 41 988-22-6442. Dá um print, porque você não esquecer. Tira uma foto da tela da sua TV. Você não pode ficar de fora dessa viagem, que é incrível. Eu já fiz esse roteiro, é lindo, é maravilhoso realmente. Mas agora, nesse momento, quem está comigo, vá... Onde é que eu vou? Diretor, vamos fazer o seguinte, vamos fazer o link agora. Vamos chamar agora o nosso Odilon Araújo, que está no santuário. Está começando a festa. O Odilon vai trazer todos os detalhes dessa abertura. É a abertura da festa das Santas Chagas. A gente vai chamar... Está tudo certo com o Odilon? Está aí, pronto. Odilon Araújo, me conta, meu irmão. Está começando, é hoje a abertura da festa. Tem uma programação maravilhosa, uma semana de muitas bênçãos. Bom dia, seja bem-vindo aqui ao Bom Dia. É isso, Padre. Padre Francisco, muito bom dia para o senhor, para todos que acompanham. Bom dia, Evangelizar. Uma alegria estar aqui com vocês. Uma semana muito especial, né? Marca o início da primavera, marca também o começo dessa festa que já virou uma tradição em Curitiba, a Festa de Jesus das Santas Chagas. Estamos chegando à 9ª edição dessa festa e com uma informação assim super legal para todo mundo que está há 9 anos envolvido nessa festa que virou tradição. Agora é lei, a festa está no calendário oficial de festividades religiosas em Curitiba, né? O projeto acaba de ser aprovado, foi um projeto apresentado por 14 vereadores, né? Depende só um detalhezinho que é a assinatura do prefeito, mas já está no calendário oficial do município de Curitiba, essa festa que atrai fiéis de todo o Brasil e também de fora do país. Hoje, para marcar o início dessa festa, oficialmente, padre, ela começa às 11h30 da manhã aqui no santuário, com a missa, né, celebrada pelo padre Jorge Fortunato. Aqui ao redor já há muito movimento, o pessoal montando as barraquinhas que vão servir comidas típicas, né? Vai ter um pouquinho de artesanato também. E até o próximo domingo, dia 29, muitos shows, muitas pregações também, religiosos renomados aí do Brasil estarão aqui para trazer suas palavras, e fiéis do Brasil inteiro estão chegando. É o que a gente pode observar aqui dentro do santuário. A missa começa às 11h30 aqui, são várias pessoas. Várias dessas pessoas são integrantes de caravanas que acabam de chegar de várias partes do Brasil, né? Muita gente de Minas Gerais, várias pessoas visitantes aqui da cidade de Curitiba que vieram do Nordeste também. Nesse clima de festa das Santas Chagas que a gente está entrando ao vivo aqui, eu vou falar com uma pessoa, Dona Maria das Dores, chegou de Minas Gerais, é isso, Dona Maria das Dores Barcelos? Minas Gerais, João Molevade, Minas Gerais. João Molevade é grande Belo Horizonte. Perto de Belo Horizonte. E a senhora não conhecia Curitiba, já guardava muita expectativa, planejou essa viagem? Planejei, há 2 anos que eu estou planejando vir, que eu precisava proclamar uma graça alcançada das Santas Chagas na época da pandemia. E quais foram as impressões aqui ao encontrar o santuário onde a senhora está agora? Como é que é para a senhora estar nesse momento aqui? Estou maravilhada, vontade de ficar aqui direto o dia inteiro, a noite inteira, aqui está muito bom. Está sendo uma gratificação para a minha alma. Tá certo, olha, muito obrigado pelas suas palavras, aproveite Curitiba, a senhora e todo o pessoal que veio com a senhora e tantos outros fiéis aí que vieram de todo o Brasil, tá legal? Ótima festa. E nesse clima aí, né, de expectativa para a festa que está só começando, a gente se despede aqui, padre, direto do Santuário Nossa Senhora de Guadalupe e Jesus das Santas Chagas. Essa realmente vai ser uma semana muito, muito especial. Com vocês aí no estúdio. Obrigado, Odilon Araújo, trazendo aí, gente, os detalhes e a expectativa, porque meio-dia, padre Jorge Fortunato, a missa, então, de abertura desta festa maravilhosa, festa das Santas Chagas, uma semana de muitas bênçãos, uma programação muito intensa. Mas agora, eu quero convidar você, gente, para... hoje inicia, então, a festa das Santas Chagas, eu quero que você conheça os detalhes um pouquinho por trás dessa devoção que move aqui a obra Evangelizar. Cada elemento do ícone das Santas Chagas, inclusive da imagem, tem um significado muito especial. A origem da devoção é antiga, é tradicional na igreja, ela nasceu na Santa Cruz,
no grande ato do amor, quando Jesus foi cravado na cruz, pregado na cruz, e abriu as suas santas chagas, como expressão do amor, entregou-se no madeiro e levou, lavou todos os nossos pecados. Então, gente, se você ainda não conhece, ou não lembra direito, fique atento aí comigo, agora você vai conhecer todos os detalhes do ícone e da devoção a Jesus das Santas Chagas. Roda o VT. Na imagem de Jesus das Santas Chagas, tudo tem uma explicação. Vamos conhecer? O azul é a cor da criação e também é do Criador. O vermelho apresenta a realidade do sangue e da paixão, e também da realeza e poder. Dessa forma, tanto no azul como no vermelho, aparecem os símbolos da humanidade e da divindade. O dourado traz o esplendor da eternidade. Essa cor assume a iluminação da luz de Deus. Dá para notar que as chagas de Jesus não estão sangrando e, de fato, são um furo de prego. O rosto de Jesus tem um olhar firme. Não é de um adolescente nem de um ancião. É de um homem de 33 anos que não tem sorriso nem tristeza. Os pés estão calçados com sandálias, ressaltando a importância da missão. Ide e evangelizai a todos os povos. Com uma mão, ele lembra: Eu sou Deus, uno e trino. O Pai, o Filho e o Espírito Santo. Mas na outra mão, o envio, porque evangelizar é preciso. Os elementos que compõem a imagem também têm seus significados. A cruz representa até onde Jesus foi capaz de chegar por amor. Esse elemento deve nos lembrar de onde ele esteve e que nós também somos chamados a carregar a nossa cruz. A pedra do sepulcro está atrás e menor do que ele, sendo apenas uma memória. Jesus está pisando em uma tampa mortuária, como se estivesse dizendo: Eu venci a morte. Essa devoção é principalmente de cura e libertação. E para você sempre lembrar, essa devoção está na própria oração do Terço das Santas Chagas. Eterno Pai, eu vos ofereço as Santas Chagas de nosso Senhor Jesus Cristo para curar as de nossas almas. Tá aí você conhecendo os elementos deste ícone, gente. Eu quero divulgar agora, enche a tela com a programação de hoje. Já começou de manhã com a missa, com a Santa Missa, por assim dizer, mas a abertura oficial é logo mais ao meio-dia. Porque às 11 da manhã tem a novena Jesus das Santas Chagas, 11h30 a Santa Missa de Abertura, a 11h30 é um pouquinho mais cedo, hein? 11h30, meu povo, a Santa Missa de Abertura, 13 horas a contemplação das Chagas de Jesus, 14h30 da tarde a consagração e oração, 15 horas, 3 da tarde, Terço das Santas Chagas e 16 horas o especial de São Pio de Pietrelcina. Hoje é dia de São Pio com o irmão Manuel Maria. 5h30 da tarde, você sabe que tem adoração ao Santíssimo Sacramento, 18 horas a Santa Missa, 19 horas ou 18h30, a noite de louvor especial dentro da festa das Santas Chagas. E eu estou aqui pertinho de Jesus das Santas Chagas, para abençoar a sua vida no início dessa festa. O Senhor esteja convosco e Ele está no meio de nós, pela imposição do ícone das Santas Chagas. Desça sobre você, sua festa das Santas Chagas, os romeiros, os peregrinos que estão chegando, as caravanas e toda essa festa abençoada. A bênção de Deus todo Poderoso, Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Amém. Galo Joaquim chama o povo, aí está chegando a irmã Elizabeth, vai começar o Com a Palavra, tem a oração da manhã com o padre Reginaldo Manzotti, depois toda a programação dessa festa que começou e começamos bem. Obrigado, Júlia. Eu que agradeço. Obrigado por ter estado com a gente no início da abertura da festa da Santa Chagas. Maravilhoso estar aqui toda vez. Sempre uma benção. Vai cantando, o que, que tem agora para nós? Amor de Primavera. Amor de Primavera com a Júlia. Deus abençoe você, Deus abençoe o seu dia, sua semana. Obrigado, Júlia. Vai cantando. Participe da festa das Santas Chagas. Chegou! Chegou a festa das Santas Chagas, Galo Joaquim. Estamos em festa. Amor de Primavera. Termina no verão, no outono ele floresce, no inverno é só paixão. Eu pensei que fosse fácil esquecer aquele amor, mas quando veio a saudade, foi demais a minha dor. Mas quando veio